Salve, salve gatinha, salve, salve rapaziada. Bom dia, bom dia. Primeiramente aí, desejar um pronto restabelecimento pro Moto Lula, que ele tá fazendo falta. Tô trabalhando pra caralho, tio. Tá foda. Vê se fica bom logo, hein, Moto Lula. Então é só, estamos iniciando o nosso dia, que infelizmente não estamos com o microfone ainda, mas tá piscando, tá gravando? Tá. Mas vamos assim mesmo, certo? Peço desculpas a vocês, mas alguma coisinha dá pra entender, correto? A parte do capacete aqui está aberta. Obrigado, obrigado a todos vocês aí que me acompanham, assistem meus vídeos. Quem fala aqui é Kleber, falando de São Paulo, capital do estado. Colocamos a câmera provisoriamente aqui no queixo, porque eu pensei que o som ia ficar perfeito, mas não fica perfeito. Vamos aqui no corredor norte e sul, em direção a Ponte do Socorro, para ser mais preciso. Para os que não são de São Paulo, nós estamos aqui no centro da capital. Esse percurso demanda aí uma distância de uns 30 quilômetros, mais ou menos. Será que é isso? Acho que é. Câmera para usar no queixo, ela incomoda um pouco, né? Precisa de alguns ajustes, porque foi o que fiz de noite sem contar com o que é meu auxiliar técnico. Mas no fim do dia ele resolverá esse problema, e do microfone também, tenho certeza. E aí, tio, um pouquinho para a esquerda fica difícil. Não me provoque, mano.
temos que conviver com isso, mano. Olha lá, tá apagada. Bicicletinha, vai! É nave, brother! Tá no meio da rua por quê, tio? Que porra é essa, brother? E aí, tia? Não vai, tio, você vai pra direita logo! Até o próximo vídeo!